Fala, combate player. Bom, não, James aqui. Bora continuar nossa gameplay de Hogwarts Legacy. Deixa eu conversar com o Elfin aqui. Dick, o que eu tenho que fazer mesmo? Você deveria tentar encontrar um bezerro apaixonado. Como ele só sai à noite, talvez seja preciso esperar um pouco, dependendo do horário. Beleza. Lumos! É, que estranho, tô pressionado. Dou um rolê aqui, a gente vai na frente e depois volta. Agarra na pedrinha, é osso. Dick, o que eu tenho que fazer bom, mesmo? Você deveria tentar encontrar um bezerro apaixonado. Como ele só sai à noite, talvez seja preciso esperar um pouco, dependendo do horário. Beleza. Ah, esses bichinhos aqui. Leviosa. Vou cuidar de você. Foi um pouco mais difícil do que os outros, mas peguei um bezerro apaixonado. Mais uma criatura sã e salva. Pena que não vimos os bezerros apaixonados dançando. É um espetáculo maravilhoso. Dick supõe que você terminou por aqui. Você vai poder resgatar muitas outras criaturas, mas, por enquanto, vamos levar as que você já resgatou de volta para a sala. Certo. Dick estará esperando na sala quando você terminar. Eu não me levo junto, né? Olha só. Aí nós temos que fazer o que? Abrir mapa. Fazer o escambau A4. Que o bichinho OP em nós não. Beleza. É que estranho, por que eu não apareci dentro da sala? Eu não selecionei, né? Aí está você.
Agora, precisamos mostrar o novo lar às criaturas que você resgatou. Mas, não há espaço suficiente para soltá-las aqui. Imagine todas essas criaturas correndo aqui. Não daria nada certo. Se você se concentrar no que as criaturas precisam, talvez a sala ajude. O que pensou que fosse? Que é isso? Você conseguiu! Mas o que é isso? Dick não sabe bem. Só há uma maneira de descobrir. Muito bom. Me encontre lá dentro quando quiser. Bora. Eu gostaria de te pedir para mudar o ambiente da sala. Não quero. Não, não é isso que eu quero não, caramba. Na verdade, talvez outra hora. Parece ser um lugar onde as suas criaturas podem morar, como um viveiro. Todas as criaturas vão ficar bem aqui. Elas terão uma vida segura e confortável. O que você acha de soltá-las? Deixe que elas vejam o novo lar. Bezerro apaixonado. Passarem. Dick acha que o viveiro será o lar ideal para suas criaturas. Concordo. Só espero termos espaço para todas elas. Dick também. Se o espaço não for suficiente, a Madame Peck da Ninhadas e Bicadas em Hogsmeade pode ajudar a encontrar lares para elas. Há alguma criatura que a sala não comporta? Sim. Ela é famosa por acolher e cuidar de criaturas necessitadas e cobrará um valor justo por elas. Por falar em cuidados, criaturas bem alimentadas e penteadas podem fornecer materiais mágicos valiosos, como pelo de hipofuso. Se você obtiver materiais mágicos das suas criaturas, Dick pode mostrar como usá-los. Entendido. Eu aviso assim que tiver os materiais. Beleza. Alisar os bichos. Pede pelo hipofuso. É, então tá. Cadê os nossos Budlaks aqui? Isso aqui. Dick acha que você está fazendo um ótimo trabalho. Pelo de bezerro apaixonado. Ah. Tem que esfregar e depois coletar ainda. Entendi. Coletei os materiais mágicos, Dick. Agora Dick pode mostrar como usá-los. Primeiro, é preciso usar essa feitiçaria para conjurar um tear encantado. Um tear encantado? Exatamente. Ele permite que você use seus materiais mágicos para encantar os fios das suas roupas, dando a elas novas utilidades. Por que não tenta? Dick acha que você vai gostar do resultado. Vou experimentar o tear agora.
susto. Tá, eu esqueci como é que faz o bagulho aqui. Não. Protego! Opa! E caramba! Cadê o Dick? Ah, lembrei. Era... Cadê? Isso. Lumos! Caramba. Você encaixa aqui. Então. Aí. Aumenta a presença dos agentes do primeiro padrão de ataque e defesa. Mantenha as mágicas para ser usado para TA, para adicionar e utilizar em estatística secundária ou aplicar atributos ao seu equipamento. Várias pequenas melhorias podem gerar um aumento significativo no poder de combate. Entendi. Então, o que, que a gente está usando? Vinha? Eu preciso de uns negócios mais refinados isso aqui, ó. Tá, pera aí. Acho que tá bom. Interessante. Mas por que não melhorou? Acho que entendi.
Boa. Tá. Interessante. Isso ficou ótimo. Melhor mostrar ao Dick. Ele aqui. Eu usei o tear encantado, Dick. Maravilha! Com o tear, vou poder encantar minhas roupas com magias ainda mais poderosas? Sim, quando resgatar criaturas ainda mais poderosas. Por enquanto, Dick sugere que você explore o viveiro e conheça as criaturas que já resgatou. Agradeço pela ajuda, Dick. Boa. Missão concluída. Da hora. Curti, hein, galera. É, acho que... Vamos ver a próxima missão. Isso aqui é o quê? Um gesto amigável. Tá, temos aqui. Glácios, Engarde... Eita! Engarde Leviosa. Leviosa. Já podemos aprender o Leviosa. Encontre-me à noite perto das ruínas do castelo de Falbardo. Não conte pra ninguém. Eita. E galera, fiz só mais uma missãozinha aqui. Se a gente consegue aprender o Wingard e o Leviosa. Leviosa. Astronomia! E a sua carta é o dragão. Isso é empolgante, eu acho. Talvez você tenha uma aventura no futuro. Senhoras? Ah, professora Chá! Astronomia não é adivinhação. Não encontrarão mistérios do universo nas palmas de suas mãos, nem no fundo da xícara de chá. Pena que o céu é nebuloso para sonhadores. Se quiserem se dedicar a uma observação persistente e minuciosa, talvez vocês consigam vislumbrar. Com isso em mente, peguem seus telescópios. Hoje vamos à plataforma de observação. Aí sim, hein? Já vi vantagem. Ainda não tem o seu? Não pode ser a pessoa nova pra sempre, sabia? Pode usar o do Sr. Takar. Ei, eu posso ajustar isso pra não, você? Não, não. Ajuste o foco sem ajuda. Uau. É só isso aqui? Espero que todos dediquem suas horas além da aula para observar as estrelas. Ficou claro? Mas, professora, está muito frio. O frio não impediu os grandes observadores do passado. Basta olhar para os mapas de astronomia que ergueram pelas terras altas, de onde observaram milênios atrás as mesmas estrelas acima de nós. Ficou claro? Claro como o sol. Dispensados. Olá. Acho que não nos conhecemos. Sou Amit, um grande entusiasta da astronomia. Olá, Amit. Muito prazer. Ouvi a professora Chá dizer que você não tem um telescópio. Tem um de reserva que você pode usar até o fim das aulas. É muita gentileza sua, Mitch.
Tem certeza que não vai precisar dele? Tenho sim. É o meu antigo. Finalmente consegui comprar o novo Celestia Contemplor. Já ouvi falar dele, não? É claro que sim. É o melhor instrumento pessoal para observar as estrelas. Mas o meu modelo antigo não está tão ruim. Lente de duende, encantamentos de primeira linha. É triste pensar que está só juntando poeira. Eu não agradeço, Amit. Não foi nada. Enfim, o telescópio está na dispensa logo abaixo de nós. Não tem como errar. Preciso terminar uma leitura lá embaixo. Pode me encontrar lá depois e leva o telescópio. Preciso conversar com você sobre um assunto. Beleza. Bora lá buscar. Oi. Que grande ideia. Como é que vou encontrar É o telescópio velho dele? Parece novinho em folha. Comprigo! Boa. Uma noite impecável para observar as estrelas. Professora Shaw, eu queria aprender mais sobre astronomia. É extremamente raro encontrar estudantes que se interessam por assuntos celestiais, por vontade própria. Mas se você deseja mesmo mapear o cosmos, é preciso livrar sua mente das baboseiras que outras pessoas falam. Nós não somos diferentes de mapas celestes vazios, sabia? E sim, telas em branco esperando serem preenchidas com tudo o que o universo pode oferecer. Entende? Agradeço, professora. Quero muito observar as estrelas. Fico feliz por isso. Precisa ser em uma noite estrelada. Beleza. Vamos caçar o outro. A noite perfeita para... Trouxe o telescópio. É melhor do que eu esperava. Eu nunca ofereceria a alguém que também admira as estrelas um lunascópio de segunda mão. Mas... tem mais uma coisa. Tá bom? O que que é? Lembra dos mapas de astronomia de que a Shah estava falando? Eu estou estudando um pouco sobre eles. E parece que tem um deles aqui em Hogwarts. Acredito que podemos usá-lo para encontrar constelações escondidas. E precisa de alguém para te ajudar a achar. Isso mesmo. O que me diz? Ninguém Bora. Do clube de bexigas quer ir comigo. Disseram que preferiam levar uma cusparada de uma bexiga... Bem, são os covardes. Vamos enquanto as estrelas ainda estão brilhando. Vou te mostrar como usar o telescópio quando chegarmos lá. Prometo. Nem precisa me convencer. Vamos lá. Brilhante, não vai se arrepender. Mas é porra louco, Vamos? Mas vai mesmo. O mapa está em um muro do castelo. Procure por uma plataforma de pedra que pareça fora do lugar. Vamos saber assim que encontrarmos. Hora de se... Dizem que os locais dos mapas foram marcados pelos centauros Lomos. Para um ritual de observação de estrelas. Ah, é bom ter companhia para observar as estrelas. É bom estar aqui. De vez em quando faz bem sair da sala de aula. Tem que ficar seguindo ele? Não dá pra me caçar por conta própria, não. Já que você disse. Nem é tão assustador assim à noite. O clube das bexigas é que é covarde. Que ar sinistro. Algumas teias de aranha e poeira. Nada com que se preocupar. Ah, é claro. Só não está tão... limpo quanto... Lumos! Lumos! Revelio! Aí, boa. Comprindo. Uma
mais teias. Será que tem aranha se escondendo por aqui? Ah, não. Estamos muito perto da escola, Mitch. Olha, lá está o mapa. Acho que você devia fazer as honras. Vai em frente. Lumos. Tá, mas... como é que nós usa isso? Revelio. Levioso. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Levioso. Defunto. Ah. Só a constelação deve aparecer perto do centro do seu campo de visão. Tá. Assim que você alinhar o telescópio, vamos preencher nosso mapa celeste. Aí, Lira. Eu tinha razão sobre os mapas. São mesmo portais para estrelas distantes, como estava no livro. E sua ajuda foi muito valiosa. Pode ter certeza de que vou citar seu nome em minha biografia. Beleza. Agradeço, Amit. Mal posso esperar por isso. E estou ansioso para escrevê-las, hein? Isso é só o começo. Você encontrará mais mapas assim pelos campos e florestas. Todos aguardando serem descobertos por alguém que respeita a astronomia. E se conhece alguém assim, é você. Ah, e quanto ao meu telescópio, não precisa devolver. Pode ficar com ele. Quanta generosidade. Agradeço. Não há de quê. Ele tem lente de duende e uma inscrição em grugulês. Sou praticamente fluente em grugulês, sabia? O segredo do grugulês está na garganta, sabe? E na forma de pronunciar o R. Enfim, que bom que deu tudo certo pra você. Nos vemos depois. Demorou. Falou. Curti, galera. Curto muito astronomia. Revelio. Nada aqui. Nível 2, pô. Nível 2, nó. Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Nível 2, né? Que triste, é galera, mas o vídeo de hoje fica por aqui, se inscreva no canal, até que joinha maroto, valeu, falou e fui. Zoom.